Oi, gente boa! Você lembra como foi a primeira edição de No Limite? No episódio de hoje, iremos relembrar a revista oficial do programa, lançada na reta final da primeira edição, exibida no ano de 2000. Eu me lembro disso, e você? Vem comigo para recordarmos juntos essa nostálgica publicação. A revista começa com a clássica página de índice. Na sequência, temos uma visão privilegiada da Praia dos Anjos, cenário onde se passava o reality show. À esquerda, um mapa estilizado mostrava a localização de cada uma das duas equipes. À direita, uma sinopse do programa. Nas páginas seguintes, mais imagens e detalhes sobre o reality show eram revelados. Descobrimos, por exemplo, que a Praia dos Anjos era na verdade o nome fictício para uma propriedade particular localizada no litoral do Ceará. Em seguida, podíamos conhecer um pouco mais sobre a vida e personalidade dos até então anônimos que compunham o elenco de aventureiros dessa primeira edição. Após algumas propagandas, a revista nos prometia incríveis revelações, a partir de 10 perguntas respondidas por cada um dos 12 participantes. Esse era o conteúdo das páginas seguintes. Como prometido na capa da revista, as páginas centrais traziam um mini pôster. Depois de conferirmos as respostas dos participantes para as 10 perguntas propostas pela revista, tínhamos acesso a mais detalhes sobre os bastidores do programa, dessa vez por meio do diário de Zeca Camargo. Os relatos do apresentador preenchiam 2 páginas. Uma matéria intitulada de Making Of entregava ao leitor curiosidades sobre os bastidores das gravações, com direito a algumas imagens que revelavam o posicionamento dos profissionais durante a gravação do programa. A publicação era encerrada com um teste. Ao responder 12 perguntas de múltipla escolha, o leitor poderia descobrir se estava preparado ou não para encarar os desafios propostos pelo reality show. Você encararia? Gostou de relembrar essa revista? Então curta o vídeo, deixe seu comentário e compartilhe o link com seus amigos. E se ainda não se inscreveu aqui no canal, faça já a sua inscrição. Nos vemos no próximo episódio. Até lá!